Meu nome é Diogo Paita, da WatchGuard Technologies, e hoje trago-vos o tema das previsões para o ano de 2021, previsões de cibersegurança. Vamos começar com um tema relativamente comum, ou digamos que uma técnica de ataque extremamente utilizada, mas que quero fazer aqui o paralelismo entre o que é phishing e o que é spear phishing. Tipicamente, quando falamos em phishing, estamos a falar em ataques massivos, ataques feitos em volume, com muito pouco cuidado naquilo que é a mensagem a passar ao alvo e que, de facto, o objetivo é o mesmo, é fazer o utilizador clicar num link que eventualmente nos possa comprometer a máquina ou que os leve para um determinado website para a introdução de determinadas credenciais versus, ou por oposição, àquilo que é spear phishing. Tipicamente, bastante mais cuidados, construídos manualmente e que, naquilo que é a mensagem a fazer chegar ao utilizador, são extremamente complexos, são extremamente similares àquelas que são as mensagens legítimas que tipicamente o utilizador recebe e que também normalmente vêm de uma fonte conhecida, ou seja, o remetente do e-mail que recebemos é tipicamente um remetente que está associado à nossa rede de contactos. De forma que, e a previsão é, no fundo, aqui a adoção de técnicas de automatização na criação de spear phishing. Portanto, a parte boa do spear phishing seria que, em volume, ele não é muito elevado e daí que a grande previsão que temos para 2021 no que diz respeito a spear phishing é que ele possa utilizar técnicas de automatização que sejam utilizadas, por exemplo, para a recolha de informação em redes sociais e que com essa informação se possam compor, então, mensagens extremamente mais credíveis, da mesma forma que venham de uma rede de contactos bastante próxima e que resulta que, no final, a combinação de todos estes fatores leva ao aumento massivo naquela que será a quantidade de e-mails de spear phishing recebidos pelos nossos utilizadores. Nem tudo é mau, no sentido em que soluções de anti-spam convencionais, dado este aumento de volume, passará a poder, ou eventualmente, detectar este tipo de ameaça. Sendo que aqui, claramente, o que recomendamos são soluções do género firewalls de DNS. No caso da WatchGuard, nós temos o DNS Watch ao nível do perímetro, temos também o DNS Watch Go ao nível do endpoint, que poderão, com certeza, ajudar imenso naquilo que será a identificação por reputação de destinos maliciosos, mas também ao nível da prevenção, recomendamos um forte investimento naquilo que é a componente de Endpoint Security. Falamos, obviamente, aqui em soluções que tenham já um conjunto de técnicas que nos permitam, através de inteligência artificial, perfilar comportamentos maliciosos ou sequências de ações que nos podem levar a um ataque e podermos preventivamente detectar esse tipo de ameaças. Recomendamos também um forte investimento naquilo que é a formação dos nossos utilizadores, no sentido de poderem, através dessas mesmas soluções, nomeadamente o DNS Watch Go, permite ao utilizador em português fazer imediatamente uma formação na capacidade de identificação de ataques de phishing e que com isso consiga, no futuro, rapidamente poder autonomamente reconhecê-los. A próxima previsão que temos tem muito que ver com aqueles que são os serviços de alojamento cloud. Aqui é mais um desejo do que uma previsão. Na verdade, prevemos e necessitamos que estes provedores de alojamento na cloud passem a implementar mecanismos de detecção de antifraude. Na verdade, o que está a acontecer ao dia de hoje é que, muitas das vezes, estes serviços de hosting permitem a criação ou o carregamento de componentes web, como CSS, HTMLs, que originam a criação de subdomínios sobre este mesmo domínio legítimo. Ou seja, é usual vermos, por exemplo, ou por vezes recebemos um mail de phishing e em que clicando no link vamos dar exatamente a um endereço web, a um site web, onde vamos ter um formulário de login, por exemplo, da Microsoft, e em que o domínio é exatamente um domínio AWS. Ora, tipicamente isto nunca vai acontecer, não é? Microsoft terá os seus próprios serviços cloud de alojamento e não vai alojar com certeza nenhum serviço num alojamento da Amazon, ok? Portanto, aqui, essencialmente, é muito importante a prevenção, é muito importante, mais uma vez, soluções do género DNS Firewall, como falámos, é muito importante também soluções que tenham a capacidade de análise de todo o URL, URL Inspection,
No caso da WatchGuard, tem, por exemplo, aqui o Reputation Enabled Detection, que vos vai permitir, de facto, fazer este tipo de análise, mas também, por exemplo, o serviço de Web Blocker, que me vai permitir, efetivamente, identificar este tipo de ameaça. A próxima previsão é, na verdade, uma atualidade, ok? É mais a previsão em si é a técnica que poderá ser utilizada para, digamos, atacar aquele que é um contexto atual, um contexto em que temos, de facto, uma grande força de trabalhadores, passa a redundância, a trabalhar de casa. E, efetivamente, o que prevemos é que cada vez mais este tipo de alvo seja atacado e com diversas técnicas. Chamamos a atenção hoje aqui, e apesar de ainda não termos visto efetivamente nenhum caso baseado naquilo que é uma worm. O worm é um tipo de malware que efetivamente tem a capacidade de se replicar por toda a rede, versus, por exemplo, existem de facto algum tipo de vírus, de códigos maliciosos que têm a capacidade de se autorreplicar na máquina. Aquilo que define um worm é efetivamente a sua capacidade de replicação através da própria rede. Ora, aqui, para além de todos os factos que sabemos e que não vou entrar, vou tentar não utilizar a palavra C, digamos que, efetivamente, o que temos que ter em conta é de que cada vez mais temos utilizadores ligados através de meios como uma VPN, que estão ligados nas suas redes domésticas, que, efetivamente, têm acesso às redes corporativas através destas VPNs. E, portanto, aquilo que prevemos é de que, efetivamente, e sendo que os utilizadores estarão nesta fase já autenticados na máquina, estarão já, portanto, aqui soluções de múltiplo fator de autenticação, não são propriamente uma defesa a ter em conta, mas é relativamente simples para este tipo de módulos de ataque poder, por exemplo, lançar um ipconfig na máquina e perceber quais são os adaptadores que efetivamente pertencem a VPNs. Ou, por outro lado, uma tentativa de identificação de adaptadores do género virtuais, como, por exemplo, TAP, e com isto poderem facilmente identificar se determinada máquina numa rede doméstica tem uma VPN conectada. A partir daqui, fazendo utilização de comandos de root, é relativamente simples também fazer o reconhecimento daqueles que serão outros assets espalhados pela rede a atacar. E com isto poderem, de facto, espalhar aqui uma infecção que não está apenas localizada na nossa rede doméstica, mas que tem efetivamente como um alvo a nossa companhia. Enquanto sugestões, definitivamente a adoção de serviços de VPN que nos garantam segurança e a filtragem também de serviços de segurança sobre essas ligações de VPN e, acima de tudo, aqui uma componente muito forte de Endpoint Security. Refiro mais uma vez a plataformas que tenham uma capacidade, não só a típica proteção tradicional baseada num ficheiro de assinaturas, que efetivamente continua a ser válido e necessário, especialmente para rotinas de remediação, mas, por outro lado, que tenham uma postura, um modelo de aplicação de segurança preventivo, ou seja, que tenha um modelo baseado em confiança zero e que permita apenas e só a execução daquilo que efetivamente está classificado. Por outro lado, que tenha uma capacidade ao nível daquilo que é, por exemplo, técnicas de anti-exploit e que me permita monitorizar não só aquilo que processos ditos normais carregam em memória, portanto, o tipo de instrução que é efetivamente passado para a memória, como, por exemplo, o espaço alocado por determinado processo que nos é conhecido, que é classificado, que está classificado, mas cujas as instruções podem, de facto, ser maliciosas, ter, efetivamente, ao nível do endpoint, uma capacidade de proteção que engloba aqui não só uma componente de EPP, uma componente de EDR e, quizás, até serviços adicionais ou serviços geridos de threat hunting, de forma a que os analistas possam realmente monitorizar tudo o que se está a passar no endpoint e ter a capacidade de realmente poder prevenir ou identificar novas técnicas de ataque. Passamos para uma previsão que, no fundo, é uma consequência do que acabámos de dizer. O contexto é exatamente o mesmo. Temos uma série de utilizadores que estão remotamente a trabalhar e que, em determinado momento do tempo, há coisa de cerca de 10 meses atrás, houve a necessidade rapidamente das equipas de IT
providenciarem aplicações necessárias para o negócio, portanto, disponibilizarem em termos de operação todos os meios necessários para os utilizadores poderem efetivamente fazer o seu trabalho a partir de casa. Em muitos desses casos, essa política de segurança foi um pouco negligenciada, foram configurados serviços de RDP em que efetivamente estão expostos em portas standard e que são alvos fáceis daquilo que será um possível ataque ou, digamos, um brute force, por exemplo. E aqui, claramente, o que recomendamos é, por um lado, a adoção de soluções de múltiplo fator de autenticação, seja para, digamos que, a introdução de logins através de VPNs, seja, por exemplo, através de um serviço que eventualmente tenha mesmo que estar publicado em RDP, associar sempre aqui um fator de múltiplo de MFA e que me vá permitir, por exemplo, utilizar algumas técnicas relativas à autenticação segura, portanto, permitir autenticação offline, permitir apenas que o token seja utilizado num único dispositivo, que tenha características de DNA que identifiquem especificamente aquele dispositivo e que não possam ser clonados, e também associar aqui, mais uma vez, digamos que uma componente de endpoint extremamente forte no sentido de evitar ataques que estejam baseados no roubo de credenciais. Continuamos a ver ataques extremamente direcionados ao que o ponto de partida é efetivamente o roubo da credencial e, dessa forma, para além das soluções que sugeri, recomendamos também aqui, obviamente, as melhores práticas na criação de passwords que devem ser, de facto, complexas ou mesmo a utilização daquilo que ao dia de hoje já se sugere como uma passphrase. Ou seja, em vez de estipularmos uma palavra, estipulamos uma frase. Se quisermos até dar alguns erros ortográficos, propositadamente podemos-lo fazer e devemos-lo fazer. Ainda há, neste ponto, acrescentar também toda a questão ou componente de password managers, de ter um único sítio onde retemos todas as passwords, utilizar passwords unicamente, uma password diferente para cada um dos serviços onde nos autenticamos e guardá-las, todas elas, extremamente complexas, num password manager, obviamente também protegido por uma password complexa. A próxima previsão é, no fundo, uma constatação. Habituámos-nos, de facto, a que, ciclicamente, sistemas operativos deixem de ser suportados pelos seus fabricantes, ainda que, especificamente, em janeiro de 2021, neste caso, estamos a falar dos sistemas operativos como o Windows 7, como o Windows Server 2008. Especificamente, o Windows 7 foi um sistema operativo que foi amplamente utilizado, uma vez que, bom, o Windows 8 e o 8.1 não foram, efetivamente, sistemas operativos de grande adesão por parte dos utilizadores. E, portanto, é mais que provável que vamos encontrar nos nossos clientes estes tipos de sistemas operativos, que deixam de ter suporte e que, ainda assim, não deixam de ter vulnerabilidades. Portanto, aqui o que sugerimos claramente é, número 1, atualizar o sistema operativo para uma versão com suporte. Número 2, garantir que, ainda assim, essa versão do sistema operativo esteja fully patched, ou seja, totalmente atualizada. Mas, por outro lado, também aqui a utilização, mais uma vez, de uma plataforma de endpoints avançada, que reúna aqui diversas técnicas. Chamo a atenção para, efetivamente, a importância de um motor anti-exploit que tenha a capacidade de implementar o que chamamos de virtual patching. Ou seja, o fabricante, efetivamente, não vai construir mais patches de remediação, patches de segurança para estes sistemas operativos. Mas as técnicas que fazem utilização desses, ou os exploits que efetivamente fazem utilização dessas vulneráveis, podem ser descritas, podem ser identificadas e podem ser reconhecidas através do que falamos, ou que chamamos de virtual patching, através de um motor avançado de anti-exploit. Convido-os efetivamente a conhecer, dentro da WatchGuard, este tipo de tecnologia. Por fim, e um pouco a reiterar aqui muito do que falámos, prevemos que todos os serviços que efetivamente não tenham um múltiplo fator de autenticação associados possam ser explotados. É relativamente simples para um atacante fazer uso de uma lista de palavras, fazer uso de uma série de softwares que efetivamente existem ao dispor em alguns mundos subterrâneos, digamos assim, para efetivamente, com mais ou menor dificuldade, poderem acabar por conseguir identificar uma determinada palavra-passo.
Redes sociais são a melhor fonte de informação para um atacante para conseguir identificar um utilizador corretamente, para poder identificar também os seus colegas de trabalho e, portanto, chegar àquilo que é um utilizador, àquilo que é, digamos que, um dos dois critérios necessários para um momento de autenticação é extremamente simples. Portanto, aqui, efetivamente, a adoção de soluções de multifator de autenticação, soluções que efetivamente nos permitam utilizações seguras, nomeadamente chamar a atenção para a utilização de soluções que tenham um token único associado a um dispositivo, como falei anteriormente, que, por exemplo, não possam ser clonados, que, por exemplo, não utilizem serviços de SMS, que podem facilmente, através de algumas técnicas sociais, serem comprometidas. Com isto, gostaria imenso de agradecer o tempo que me estão a disponibilizar. Fiquem em casa, mantenham-se a salvo e um resto de bom dia.